Clash of Clans Dicas, visite agora! I be that young rapping dude, might just trap with you. Coming with the thunder, baby, might just clap it through. I roll out in the morning. E aí, rapaziada, chegamos aqui no Google, evento final do Hall Pass 2016. Então vamos trazer algumas imagens pra vocês aqui, beleza? É nóis. E aí, rapaziada, eu tô aqui com o Jim, olha quem veio de longe, mano. Você é louco, mano. Jim, Upgrade Rock, isso aqui é um vagabundo que tava aí também, encontrei no meio do caminho. Pois é. E o Jim veio mais da gente hoje aqui em São Paulo. A gente é maior que o Bruno, cara. Ah, não é muita coisa também, não, né? Caralho, Bruno usa... É que eu tô baixado. Ele usa... Olha quem tá aqui, vinho também. Ó, segredo pra vocês, o Bruno usa o boné pra parecer mais alto. Não, e pra esconder a careca mesmo, você é louco. Embaçado, hein? Vamos lá, vamos entrar. Vamos lá. Focar, tá, jovem? Inicial. Tá aqui inicial aí, mano. Alô? Quero viver aqui, mano. Também. Você é louco, mano. Aqui tem uma cidade dentro. Caralho. Desculpa aí, gente. Desculpa aí. Desculpa aí, eu caí. Você é louco? Não, eu não quero morar lá embaixo, não. Eu quero morar aqui em cima. Grande abraço. É profissional em cair, velho. Você é louco. Olá. Aí sim, hein. Você é doido. Galera do Clash. Aí sim. Ah, o painel que faz do Google, muito foda. Cara, essa imagem aqui, mano, você é louco. Essa paisagem, São Paulo inteiro, mano, você é doido. Olha o Sassa ali. Isso aí. Chegamos aqui, comer, molecada. Porra, o negócio é louco aqui. Pelo amor de Deus, esse lugar tem um mirante depois, a gente vai mostrar pra vocês. É, daqui a pouco a gente mostra lá. Tá foda. Tomara que a gente possa sair, né, mano? Se a gente puder sair, tá firmeza. Lá, lá, é louco. Demais. Ó, pra vocês terem uma ideia, vou mostrar mais ou menos aqui só por cima. Isso é louco. Se der pra sair, daqui a pouco a gente mostra lá também. Mano, é muito top. Vou mostrar aqui os troféus pra vocês também. Os caras aqui estão já começando os trâmites aqui, ó. Opa, temos uma camiseta aqui. Camisetinha. Não é do meu tamanho, mas... Opa, cadê a minha? Cadê a minha? Cadê a minha? Cadê, molecote? Mãe, tô no Google. Vai ficar que nem uma açaí, isso. Você é louco. Filma aí que é pra guardar essa porra, mano. Você é louco. Red Bull Avontes, moleque. Red Bull Avontes. Você é louco, mano. Vamos dar uma... comer um pouquinho lá, né? Todo mundo é filho de Deus. Caralho, moleque, aqui é muito grande. Olha essa sacada, dá um ligue. Pelo amor de Deus, aqui atrás. Nós estamos no último andar do prédio. Muito foda. Olha São Paulo. Pra quem não conhece, essa é São Paulo. Roubei aqui a câmera do Bruno, tamo eu, a Kaká e o amiguinho do Dragon Ball Z. Eu sou muito ruim com o nome, cara. Vamos, então, tamo aqui aparecendo no vídeo dele. Manda um recorde aqui, bora falar. Não. Ele é uma baixinha, ó. Bruno é uma baixinha, ele tá ali, ó.
Não, o Bruno nem tá assistindo. É, nem sabe. A gente veio aqui ver o campeonato, só que assim, a gente tá jogando, a gente veio no Mirante aqui. Na verdade, é o sistema TV, né? Enfim. Mas a gente... E aí, Bruno, vacilão, tomamos a câmera. Toma um suco de laranja. Que delícia, cara! Eu nem pego quando você assiste isso daqui. Nossa, também não. Tá, vai começar. Dá um pau nesses caras aí, mano. Você já me fala, quem que vai ganhar tudo essa... Tudo cuzão. Fala aí. Manda, manda. Você acha que vai acontecer igual com o senhor ali no Brasil e Alemanha? Ah, é 7-1, moleque. 7-1 pra Paris aqui. Paris Saint-Germain. Começou, mano. Olha. Você é quem? Sou o PSG, mano. Você é o PSG e o Vinho é o Paris Saint-Germain. Deixa eu lembrar qual que toca. Não. Ele é o Bayern de Munique. Caralho, já quebrei um ali, mano. Você é louco? Ih, olha, tá. Também não. O que, que você tem a dizer sobre esse jogo, Nakaká? Esse jogo, os dois, ó. Tá triste. Jogo de parceiro aí, ninguém quer ganhar. Ninguém quer ganhar. Vai. Não, E o Palmeiras? Não, vai, fala assim, não. Fala assim, não vai agora. E aí, Fred? Tá filmando, né, Bruno? Você, enquanto você joga aqui, muitas coisas acontecem no seu mundo externo. Eu só faço aqui e falo, ó, tô. Pois é, e ele tá perdendo no próprio canal, que triste. Mas aqui não vale porra nenhuma. Não, mas pode valer alguma coisa, fala aí, Bruno. Pode valer, ó. Pode valer alguma coisa. É dois youtubers cabaços tentando jogar festa. Muito ruim. Mais ou menos isso. Falei que ia dar certo, só deixar um cara bom aqui do lado, que eu só... Ah, que nada, Bruno, você vai continuar sendo. Sou o Paris. Nem ele sabe. Eu acho que eu sou azul, tá ligado? É, o primeiro dia joga pro Bayern, velho. Os caras que nem comemoram. Mano, tá olhando em fome. E tá vindo as instruções. É, daqui a pouco. Ah, vamos esquecer do nosso jogo. Lançamento na área. Afasta, boa tengue. Falou que perderam também, foram chorando no banheiro. Exatamente. Valeu, galera. Um abraço. Valeu.